Criador pôr do sol, hoje dia 14 de agosto de 2022. Cinco filhotes, nasceu mais um hoje. Cinco filhotes de Ringneck pálides. Hoje deve ter nascido turquesa, azul turquesa ou verde. Graças a Deus, tá tudo indo bem. Chocadeira funcionando pleno vapor. Amém. Dê seu like e ajude a fortalecer nosso canal. Ajude, compartilhe, se inscreva. Mostre para os seus filhos como são belos os passarinhos. Esquisitinhos, mas belos.